quando a gente bate, é duro igual uma parede. Quando a gente bate o dedo de leve, é igual um líquido. Um líquido. A gente vai usar a vida de mini água e misturar nessa mini piscininha. Então vamos dar um soco e vocês testemunhar uma areia movediça. E agora vamos enfiar o dedo bem leve. E foi. O dedo foi. Olha. Mas gruda, mas sai fácil, tá? Não se preocupem. Galera, e agora vamos picar a bola. Olha na terra. Olhando na terra. E olha aqui. Tem que ser com força. Na terra. Ele não acerta uma. Ah, meu Deus. Vai, Calcau. Na terra, na maisena. Por favor. Força. Ai. Galera, e agora? Vamos testemunhar. Eu por cima. E agora de bandeirinha. Afundou a Calcau. Tá preso na areia movediça. E agora vamos tentar caminhar de novo. Colou. Pula aí com os dois pés. Pula, pula em cima da piscina, Calcau. Tá bem. E agora eu quero ver você, Danissa. Eu? É um desafio. Tá bom. Galera, antes da Danissa vir, vamos botar um corante da cor azul. Galera, fica verde, a Dani Sal passou por cima. De novo. Galera, agora é o último. Então, foi esse.